step into an avalanche. It covered up my soul. When I am not this hunchback that you see, I sleep beneath a golden hill. You who wish to conquer pain, you must learn to serve me well. You strike my side by accident as you go down for your goal. The cripple here that you clothe and feed is neither starved nor cold. He does not ask for your company, not at the center of the world. You did not raise me there. Your laws do not compel me to kneel grotesque and bare. I myself am the pedestal for this ugly hump at which you stare. O filme fala sobre o amor, desconstrução do mito do amor romântico na figura das princesas. É uma coleção melancólica, dramática, e estou bem feliz assim com o resultado, achei que ficou do jeito que eu queria. A gente viu muita pedraria, me corrija se eu estiver errado, mas as pedras são tchecas, tem alguma coisa a ver? Isso, eu tenho uma parceria com uma empresa que chama Preciosa, que são cristais da Boêmia, da República Tcheca, e eu trabalho já há algum tempo com eles. Então, assim, tenho desde os cristais de bordar, pequenos, para bordar na roupa, até cristais de lustre, que eram os cristais bem grandes que a gente viu na roupa, que é uma maneira nova de utilizar um material inusitado para roupa. Você usou algum material diferente além das pedrarias também nos looks? Usei bordado de metal, tinha algumas partes do bordado que eram de metal, tinha um crinol, que é uma estrutura de tela que vai por dentro da roupa para dar um volume. Tinha algumas experimentações assim, de modelagem, superfície, que eu acho que funcionaram.